Olá pessoal, muito bem-vindos ao canal. No vídeo de hoje vamos ver como usar a ferramenta InstaHunt, que nos permite traçar posts e usuários de acordo com a localização selecionada. Antes de iniciarmos, deixe aquele like e se inscreva no canal. Isso nos ajuda a manter a frequência de vídeos e sabermos se gosta ou não desse tipo de conteúdo. InstaHunt é uma ferramenta de inteligência de informações que permite rastrear publicações e contas de usuários no Instagram com base na localização selecionada no mapa. Ele oferece uma maneira fácil e eficiente de encontrar conteúdo relevante e identificar tendências em uma área específica ou sobre seu alvo. É uma ferramenta valiosa para jornalistas, pesquisadores, profissionais de marketing e outros que precisam de informações precisas e atualizadas sobre uma determinada área. Agora vamos para a tela do computador, onde você pode aprender como usar a ferramenta como bem entender. Fique atento e não pule o vídeo. Este atualmente é o endereço do site. Eu particularmente prefiro a versão dark do mapa. Agora o que precisamos fazer é selecionar a área desejada, seja o mais preciso possível. Aqui diz que você precisa estar logado na sua conta do Instagram através do navegador, basta criar uma conta ou apenas logar em uma existente. Copie e cole. E este é o resultado. Você ainda pode adicionar mais pontos e ir traçando cada vez mais a cidade. Atualmente o InstaHunt é uma ferramenta gratuita, então faça um bom proveito dela nas suas investigações. Você conhecia essa ferramenta? O que achou dela? Comente aí embaixo. Agora vou ficando por aqui.